saía de casa às 7 horas e chegava em casa às 11h30. Mas não desistia. Meu nome é Patrícia. Entrei na empresa em 1998 como atendente comercial. E eu me apaixonei pelo setor e estou aqui até hoje. E aí eu senti a necessidade de aprender um pouco mais e resolvi fazer o curso de eletrotécnica. No primeiro módulo eu engravidei e foram dias difíceis, assim, você levar trabalho, a gravidez, mais tarde o curso, eu saía de casa às 7 horas e chegava em casa às 11h30, mas não desistia. Como gestora de emergência, meu trabalho é acompanhar as equipes, tanto na parte de qualidade, com foco em qualidade, quanto segurança. Nosso trabalho é muito dinâmico, então quando a equipe de emergência ela é acionada, ela precisa chegar a um local rápido e resolver aquela questão, identificar a falha e corrigir o mais breve possível e garantindo segurança, tanto para a população quanto para a equipe que está atuando. Meu trabalho hoje é garantia de recomeço, de independência financeira, de liberdade, uma busca de um futuro de paz para mim e para minha filha. O que eu diria para as mulheres é estudarem, se fortalecerem. Existe espaço para bons profissionais, independente do gênero. E as pessoas, quando conhecem o seu trabalho, quando veem que você pode contribuir para crescimento, para o bom andamento daquele setor, elas reconhecem isso. E isso é muito importante.